Vem casar comigo no ponteio. Bem, tô com o Fábio Fabão aqui, que é nosso parceiro, que faz e acontece e deixa literalmente as noivas enlouquecidas exatamente pelo cardápio, as opções, o melhor de Belo Horizonte. É um prazer estar aqui te acompanhando e estar lado a lado de grandes fornecedores que você tem. Nós estamos falando hoje uma edição extraordinária, parceria aqui com o nosso Sternik aqui no ponteio, nesse espaço maravilhoso aqui que foi a Ricardo Eletro. Fala um pouquinho dessa edição, a partir do evento de hoje, vai durar toda semana. É um prazer receber o convite do Sternik para que eu pudesse fazer um desfile para noivas. E nós estendemos com a oportunidade dessa loja maior, nós abrimos para uma semana de ações de noivas. Então nós teremos 3 dias de desfiles, a segunda, terça e quarta, com marcas fantásticas. Hoje nós temos a TT Resende e a Tribeca. Amanhã nós vamos ter a Poison Cimbellini, a Juliana Bocchese e a Koch. E a Tribeca também, completando com roupa masculina. E a quarta-feira, o Juliano Oliva, fechando o nosso desfile com a Tribeca também. Tá? Tá. Junto... Tem uma novidade aí. Sim. Na quinta-feira, um dia de conteúdo, onde nós vamos trazer nomes referentes hoje no mercado, como a Mônica Gonçalves da Trousseau, dando um pouquinho de dicas de como montar um enxoval. A Andréa Calil da Tubox, falando um pouquinho de lista de casamento. Então, muita gente bacana para poder dividir conhecimento. E a sexta-feira, o momento econômico. Que como o Brasil foi pego por essa crise como um todo, então a gente está trazendo uma brincadeira com aquela ação Black Friday, a White Friday. É um dia de bons negócios para a noiva. Então, e como é que vai rolar isso na prática aqui? Tá. Nós vamos ter aqui 15 fornecedores, cada um do seu devido segmento, onde a gente vai ter a oportunidade de ofertar vestidos, maquiagens, convites, foto, vídeo, buffet, tudo de 30% a 70% de desconto para fechar no dia. A venda aqui, direto. O produto, o vestido, assim, fornecedor, entrega na hora. Exatamente. Para fazer um negócio na hora. Assim como Black Friday, também a White Friday vai manter isso para trazer essa oportunidade do público vir e ter essa oportunidade de fechar negócio como um todo. Tá. Isso vai ser uma tendência, né? É o primeiro projeto que... Desfiles de moda pelo Brasil afora já estão exatamente sintonizados com esse momento Brasil, como bem você pontuou. Exatamente, né? Para esse ano, ainda temos mais ações aí de vocês. Sim. Agora nós teremos em outubro o Salão Casa Moda Noivas BH, mais uma edição que a gente teve o prazer de tê-lo presente o ano passado, reunindo vários fornecedores também. Hoje, aqui, nós temos, não, além do desfile, nós temos várias empresas apoiando, como buffet, como bem casado, como doce, foto, vídeo. Então as noivas presentes também estão tendo a oportunidade de conhecer excelentes profissionais para poder mostrar o seu trabalho. Parabéns para você. www.vemcasarcomigo.com.br. Então, tá bom? Arruma uma noiva pra mim aqui no ar. Claro, possível também? Um monte, com certeza. Me credencia. Com certeza. Ali, garoto! Esse projeto ele foi pensado no conceito Garden, inspirado nas cores azuis, dourado e branco. Inclusive, a gente fez essa releitura, que é do piso, do final da passarela, da nossa entrada, que é um azulejo português, é uma releitura de um azulejo português. Com isso, a gente conseguiu criar o brilho do cristal, trazer a leveza do brilho do cristal das flores brancas. Então, a gente tem o piso da nossa mesa de doces, o piso da nossa passarela e os luzes ao redor. E no outro canto, para complementar, a gente criou um conceito garden, um conceito mais provençal, onde a gente traz uma árvore com apliques de flor e ainda assim o brilho e o tom da lucênica azul, partindo para um outro conceito de projeto. A gente está trazendo de volta uma proposta que o Ponteio já... um evento que o Ponteio já fez algum tempo atrás, e o Fábio assumiu e reeditou esse evento de uma forma mais moderna, de uma forma mais completa, mais abrangente. E a gente, junto com ele, abraçou o evento e estamos trazendo um pouquinho do mercado que a gente tem, um pouquinho que a gente tem no mercado hoje de mais bacana para as nossas clientes. Com certeza, o Ponteio abraçou as noivas mineiras. Detectamos que nós temos mais de 21 mil noivas casando em Belo Horizonte nesse segundo semestre de 2016.
agenda lotada, igrejas lotadas e, logicamente, com shopping do segmento de decoração, design, primeiro apartamento da noiva. É, a gente criou esse espaço, né, exatamente para trazer grandes eventos mineiros para cá, para dentro do Ponteio. Esse é o primeiro, mas teremos vários outros eventos aqui do Ponteio, de vários segmentos de mercado. Hoje, com vocês, exclusivamente, noivas. Desfiles de noivas, fornecedores de noivas. Você vai ver o que há de melhor para você casar e casar bem. Ponteio Inspira. Me inspirei um pouco meio que num conto de fadas, sabe? Então, assim, hoje o desfile mostra um pouco de emoção, mistério e fantasia. E o resultado disso são saias amplas, de tule, muito romance, rendas e transparências. Então, as noivas estão lindas. O LM, assim, me ajudou muito, fez uns cabelos maravilhosos. Tem muita coisa bonita que as noivas vão ter oportunidade de ver. Na verdade, a nossa proposta é atender casamento. Eu faço outros eventos, mas o nosso maior mercado é casamento. E atender a noiva é um desafio, porque todas as noivas querem sempre uma coisa diferente. Então, é um desafio você estar em busca de inovação, em busca de um algo mais. Por exemplo, hoje, o que tem mais usado são os pontos, seja de frutos do mar finalizado ao vivo, ou um ponto temático, um ponto mexicano, um ponto árabe, ou um ponto gourmet com parma, saladas, ou até a ideia de ter no verão, uma mesa de saladas, no inverno, um ponto de caldo. Além, claro, de um coquetel farto, volante. Além de um prato principal, seja um jantar com carnes, carne branca, carne vermelha, ou só um buffet de risotos, ou só um buffet de crepes, ou um buffet de massas. O que não pode deixar de ter é a mesa de doces. Lindo, uma mesa de doces, porque as pessoas já chegam na festa e falam assim, vamos lá olhar a mesa de doces, porque é um ponto alto do evento. Bolo de noiva, lógico, tem que ter um lindo. Uma mesa para encerrar o evento com café e licores, né? Eu acho que comer bem faz parte do receber bem, né? Você ser bem servido, um atendimento preciso, uma comida gostosa, uma bebida gelada, isso faz parte do receber, né? Isso é o que a gente se propôs a fazer e o que a gente mais ama fazer uma vida toda, né? Programa Paulo Navarro, oferecimento Simfaz Fisco.